Uma risadinha deve resolver o problema. Fala, rapaziada do YouTube. Tô colocando aqui pra gravar mais um vídeo do canal. Desta vez eu vou estar jogando de Lulutop. Tem um tempo que eu não jogo de Lulutop, sendo sincero. Mas nessa composição é bem legal, porque tem Vayne e Yasuo. E daqui no Akiepo e Yasuo também, o Jarvan entra neles. Em relação a runas, eu tô curtindo jogar de Aeri, Chamuscar, Orb e Nimbus. Mas sabe que você pode usar aquela de quando você ulta, você ganha shield. É bem legal também. Porque numa troca no bot, ela pode se ultar e daí ela vai ganhar vida e shield. Daí isso é muito legal, porque não tem como counterar. Corta a cura, não corta a vida que ela ganha, e o escudo é um escudo. Então é bem legal. Como eu falei, eu tô contra um Shen. Então, difícil matar ele, porém eu não morro pra ele também. Agora, se a Camille me gankar, preocupante. Porque eu acho que eu morro. Tipo, taunt, slow, ela pode me ultar. Lulu de Chamuscar e Nimbus, isto. Eu tô usando a Eri, Chamuscar, Orb e Nimbus. Tô achando... Cara, essa página de runa dá pra usar em todas as fadinhas, menos Yumi. Porque Yumi não pega Nimbus e nem Orb. Porque ela fica dentro do cara, óbvio, né? Mas qualquer fadinha, Soraka, Nami, Janna, Aeri, não, Soraka ela usa fonte de vida. Enfim, Aeri, inclusive a Nami, lembrei aqui, eu tenho que gravar um vídeo de Nami. Galera, sabe aquela build da Soraka? Que ela pega a fonte de vida e faz eras? Então, dá pra fazer essa mesma build na Nami e fica zilhões também. Eu acho que qualquer suporte de cura, sem ser Yumi, obviamente, ela pode pegar eras com fonte de vida e Chamuscar. Muito forte, de verdade. Você fica imortal de Nami e você cura muito também. Porque a Nami não tem aquele problema de ter que upar outra skill sem ser a cura. A Nami, ela upa o dano e a cura ao mesmo tempo, que é tipo muito vegano. Enfim, tenho que gravar depois. Ai, ai, esse Shen, hein? Ah, ele não pegou a fruta por quê? Morreu. Nossa, esse taunt pra frente que ele deu foi muito triste, velho. Pode ter uma Camille aqui, mas eu acho que se ela vier aqui eu não morro, bota fé. Tem tanto minion aqui que eu acho que eu mato ela, tipo. Opa, tô chegando. Ela morre, né? Ela guivou já até, eu acho. É, tá bom. Ela pega um aranguejo, já me olhou, vou pegar outro. Esse game aqui eu poderia rushar Eras ou Turíbulo, tá? Mas esse game aqui em específico eu vou rushar o Turíbulo. Porque, né? Eu acho que fazer o Eras pra Lulutop não é tão bom mais. Por mais que você sempre feche o Eras pro primeiro dragão, a Lulu, eu percebi que ela não escala tanto assim. Tipo, o escudo dela é 60, o Q é 30, o W é 5, a ult é 50. É um scale legal, tá? Mas eu acho que, tipo assim, itens de buff nela são muito superiores. Lembrando, tá? O ataque básico, quando você entra naquele skill lá, não dá dano, mas a Pix dá. Trollou, morreu. Cara, sendo bem sincero, velho, não é inteligente o Shen da dash pra frente. Porque eu só caio ele de volta pra trás, então é... É basicamente uma free troca pra mim aqui no bot. MF, obrigado pelo sub, querida. Tamo junto. Inclusive você do YouTube, que quiser me dar sub, eu agradeço, porque, né, todo apoio é bem-vindo. Muito obrigado, MF, você é uma fofa, LOL. Eita. Mano, Shen, para de dar dash pra frente, meu querido. Você não vai me matar nunca. Eu sou uma Lulu, eu tenho shield, eu tenho ult, eu tenho polymorph. Tudo que eu tenho pra não morrer pra você, eu tenho aqui. Ah, tem uma Camille aqui, vou recuar. O medo de morrer é real. Tá.
Ele tá tão low, velho, que eu acho que se a Camille vier, ele der follow up, ele morre. Eu viro nele, morro, mas mato ele. Sendo bem sincero, velho, não sei se vale a pena me campar aqui, eu tô tão... Eu sou uma Lulu, né? E dá vantagem pro Shen até um troll. Porque, tipo, o Shen, ele give vantagem pro time, né? Dá vantagem pra alguém que give a vantagem, não faz sentido. Eu acho que o Diver aqui, né? Ó, usa o escudo. Ah, ele pode me dar top. Não pensei nisso, mas ele morre igual, né? Morreu, tô vivo. Tá, nice. Cara, vocês já pararam pra pensar que o Shen, ele só morreu todas as vezes que ele morreu porque ele deu taunt em mim? Ou ele tentou dar taunt em mim? Com fluxo agora, né? Isso é muito errado, velho. Papo reto. O cara, ele cometeu o mesmo erro 3 vezes seguidas. Esse game aqui foi meio stomp, né, mano? Tá tipo 8-0. Se paga, acabou. Aí é desumano. Desumano. Não consigo um jogo equilibrado hoje em dia, Brasil, F. Ai, trolei? Não, né? Um pouquinho. Vou correr antes que eu morra pra ele aqui, não tem ult ainda, né? Quase me matou esse cara, cara poderoso. Ele tem Ignite, né? Pior que ele tenta me matar se ele quiser. Bom, mano, ele tá aqui, só que ele é um Shen, então ele pode voar pra lá. Então eu não vou usar meu Polymorph. Deixar o Polymorph up. Se ele ultar, eu dou o Polymorph nele e cancela a ult, tá ligado? Esse é o plano. Ah, não consegui. Deu range, ele foi. Droga. Talvez eu devesse ficar um pouco mais atento, tipo, vir mais pra frente aqui. Só que a questão é que o medo dele me dar um taunt pra torre e morrer, tá ligado? Porque, né? Shen. Tá, todo mundo morreu e ele junto. Ai, acabou. Não tem vídeo hoje. F, acabou. Ai, isso é desumano, velho. Como é que é um criador de conteúdo assim? Se o jogo acaba assim? Pô, desumano isso aqui, hein? Que desumano isso. Aff, eu dei minha vida. Enfim, né? Cara, e se eu postar mesmo assim, mano? Um vídeo de 5 minutos, assim, os shorts. Ó, eu posso colocar isso aqui como um vídeo extra, pô. Eu fui o top damage do jogo, tá? 3/0. Alguém avisa que é ele. Não quero jogar do cu, você, querido. Sinto muito. É isso, gente. Isso aqui vai ser um vídeo extra. Deve sair, sei lá, um meio-dia de... Sei lá, amanhã? Amanhã é domingo, né? Não, hoje é domingo, porque eu vou postar amanhã. Então, pra vocês é hoje. Eu posto 2 vídeos domingo. Um do meio-dia e um de tarde. É isto. Um beijo e até o próximo vídeo. Vou esperar um pouco? Não vou, não. Tchau. Ou, talvez eu espere um pouco. Opa! Só pra... Eu tenho um toque. Deixa eu ficar 8 minutos, ó. 8 minutos. Jumping out of whip, shit cold. Watching my step, ground froze. Most my day spent long. Same with my bro, he knows. Ay, gotta pay dues. Walking in mud, you could check my shoes. Tryna bite this, might chip your tooth. Tryna come with you, fake no room. When it may